que é a Biblioteca Escolar? A biblioteca é um espaço da escola de livre acesso onde podes consultar e requisitar livros, fazer pesquisas na internet, ver filmes, entre muitas outras coisas que poderás descobrir. Está organizada em vários espaços com funções diferenciadas: atendimento, leitura informal, multimédia e trabalho individual ou de grupo. O que podes fazer nos diferentes espaços da biblioteca escolar? Saber o horário e funcionamento, encontrar a informação que precisas nos livros e outros documentos, ler um livro ou requisitar para leitura domiciliária, navegar na internet, preparar a apresentação de um trabalho, escrever textos e jogar no computador jogos didáticos, ver filmes, ouvir música, jogar, ler jornais e revistas, ouvir um conto. Mas atenção, há que cumprir algumas regras. Entrar em silêncio sem correr e falar baixinho, não comer ou beber dentro do espaço da biblioteca, não usar o telemóvel, colocar sempre os livros consultados no carrinho, quando requisitares um livro não o deves perder, sujar, rasgar ou escrever, pois nesse caso terás de repor um exemplar igual. Deves trazer o livro requisitado no prazo estipulado 2 semanas. Tens de pedir autorização para utilizar nos computadores, registando na ficha própria a tarefa que vais realizar. Cada computador só pode ser utilizado por um aluno de cada vez, 2 no máximo. Não podes usar na biblioteca escolar os teus CDs ou DVDs. Horário e funcionamento. A biblioteca escolar funciona das 8h30 da manhã às 18 horas. Organização da biblioteca. Na nossa biblioteca não existem apenas livros. Nela podes encontrar jornais, revistas, material áudio e vídeo, CDs, computadores. Os livros encontram-se organizados por grandes temas, de acordo com o Código Internacional CDU, Classificação Decimal Universal, que se encontra identificado no topo da estante explicada na tabela seguinte. 0. Gerais, enciclopédias e dicionários. 1. Filosofia e Psicologia, pensar e imaginar. 2. Religião, rezar e meditar. 3. Ciências sociais, viver em sociedade. 5. Matemática e ciências naturais, contar, calcular, observar, compreender o mundo que nos rodeia. 6. Ciências aplicadas, medicina, saúde, curar e prevenir. 7. Arte, música e desporto, criar e divertir. 8. Língua e literatura, contar e ler histórias. 9. Geografia, história, biografias, conhecer países, pessoas famosas e os nossos antepassados. Em cada estante e dentro de cada tema, os livros estão colocados por uma ordem alfabética do apelido do autor. Cada livro tem uma cota na lombada, o número de código CDU, as 3 primeiras letras do apelido do autor e as 3 primeiras letras do título. A cota representa, assim, a morada dos livros. O nosso blog é outro espaço que está à tua disposição e que podes usar para ler e escrever na web. www.viajarnaspalavras.wordpress.com. Esperamos a tua visita e os teus comentários. Consulta também a página da nossa escola www.escolajoandaraújocorreia.com. Poderás saber o que se passa de importante na comunidade escolar. Aí encontrarás uma ligação para a biblioteca e terás acesso a muitas informações e documentos que podem ser úteis. Estamos à tua espera, de braços abertos.